Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, fathers, sons, brothers, wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Land. And mom and papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make it strong or break you. Bom dia, meu povo, vocês estão bom? Vocês estão bom? Estão bom também. Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá, uma família que mora no Vale Europeu, em Santa Catarina, em um sítio. Estamos transformando ele em um verdadeiro sítio. Já temos várias criações: criação de galinha, criação de coelho. Olha lá, galinha poedeira, angolista. Tem um fazão, tem uns pintinhos que estão em fase de crescimento. Estamos aí morando aqui nesse paraíso, onde a gente vive numa vida simples, mas muito aconchegante. Então seja bem-vindo se você está chegando no nosso canal. Se você já é das antigas aqui do nosso canal, muito obrigado por você nos acompanhar, a família Piluá, há tanto tempo. Porque a família Piluá não começou de agora, né? Faz 7 anos que estamos nessa plataforma chamada YouTube, mostrando nossa vida, mostrando o que a gente faz de melhor. Beleza? Então sejam bem-vindos. Hoje está bem frio, estou tomando um mate aqui. Esses dias eu tava trabalhando no sítio vizinho aqui, fazendo um canil, organizando algumas coisas aqui pro rapaz do sítio aqui, né? E ganhando um dinheirinho extra também, né? Sempre é bom, né? Sempre é bom a gente ganhar aí um dinheiro extra, que ajuda nas contas, né? Ajuda a gente aí em várias coisas, né? E eu trabalhava lá na parte da manhã até meio-dia, das 7 ao meio-dia. E depois na parte da tarde eu pegava pra trabalhar aqui, né? Aí rocei, aí acabei não gravando, né? Fiz toda a roçada da parte de baixo, arrancamos tudo o milho velho que tava aí já, pra gente esperar agora a época certa pra plantar. Roçando, limpando aqui a nossa parte, né? E de manhã cedo tava trabalhando lá. Hoje eu vou arrancar mandioca. Tem uma mandioca que eu fiz até uns vídeos um tempo atrás. Eu ganhei uma plantação de mandioca ali, mas tá bem no meio do mato. Mas bem no meio do mato mesmo, tá? E eu fui lá, assim que eu ganhei, deixa eu ir falando com vocês e abrindo aqui a minha oficina. Assim que eu ganhei lá, eu fui lá e tirei pra ver se era boa a mandioca, né? E realmente é boa, ela cozinha muito bem. E hoje eu vou lá ver se eu tiro pelo menos umas 2, 3 caixas e vou descascar ela, congelar, fazer pacotinho tudo de 1 quilo e colocar pra vender aqui no sítio, né? Porque as pessoas perguntam bastante se tem mandioca, né? Se tem alguma coisa pra vender. Então a gente vai começar a fazer isso aí para vender aqui no sítio também. Para os campistas que vêm aqui, ou para outras pessoas também. E tem uma mandioquinha fresca, né? Mandioquinha boa para cozinhar. Beleza? Então vou tirar a mandioca lá. Depois eu vou ter que roçar uma parte ali, que eu quero plantar mandioca nessa parte que eu vou roçar também. Então, bora pro vídeo de hoje. Trabalhando na roça. Bora! Thank you.
come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Aí galera, chegamos aqui na plantação, na roça de mandioca. É aqui nesse mato aqui, ó. Vou descer aqui esse morro aqui, se embrenhar aqui no mato aqui e mostro pra vocês lá, pra tirar a mandioca lá como que é. A última vez que eu vim a trilha tava mais limpa, agora a trilha tá bem suja aqui. Tem que cuidar muito com cobra, porque tem muita jararaca no meio dessa mata, né? Mata nativa aqui, né? Lá pra cima, né? Então pode ser que venha. No campo não aparece porque sempre mantém roçadinho, mas quando tem mato assim é perigoso. Então é sempre bom vir com bota para não ter perigo, né? Trouxe três caixas. Vamos ver como tiver para tirar isso, se eu consigo colher as três caixas. Pra ver quanto que vai dar de mandioca aí pra nós aí. Beleza? Então bora lá. Olha o tamanho dessa raiz aqui, galera. Olha aí. Que top. O bom de arrancar mandioca quando é morro assim, ó. É diferente quando a gente plantava lá em salmourão. Salmourão, o que acontece? As raízes vão para baixo. Depois elas expandem para os lados. Em morro, a raiz ela vai acompanhando a descida. Então praticamente vai ficar bem pouco enterrado na terra, tá vendo? Então é bem fácil de tirar, bem fácil mesmo. Não sofre tanto, o problema é o mato. Olha o tamanho da vegetação que tá aqui, ó. Ó, atrás de mim, ó. O cara perdeu a roça de mandioca inteira aqui, ó. Tem tudo mandioca aqui no meio aqui, ó. Perdeu a roça de mandioca inteira por falta de cuidados, né? De carpir, de manter limpo, né? Porque agora pra entrar aí pra dentro aí, meu Deus, é só na roçadeira. Mas vamos tirar um pouco aqui, vamos ver o que vai dar. Aí galera, ó, já colhi uma caixa aqui, ó, colhi uma caixa já rapidinho.
O problema é que eu não tô gravando muito porque aqui, ó, é muito liso. Vocês não têm noção do declive que é isso aqui, ó. Meu, é bem inclinado mesmo, tá? É bem ruim até de colocar a câmera no chão pra gravar. Bem ruim mesmo. Aí fui tirando só das beiradas aqui do caminho. Agora o que eu vou fazer? Eu vou abrir aqui uma picada aqui, ó, nessa mata aqui, porque tem muito pé de mandioca pra cá, ó. Então eu vou abrindo aqui, que daí a hora que eu for vir tirar mais, vou tirar mais ainda hoje, quero ver se eu tiro mais, problema, mais uma caixa. Eu vou abrindo, que daí a gente vai limpando. Não adianta eu pegar, me embrear lá no mato lá e ficar sujo aqui, entendeu? Então tem que ir limpando, vou limpando com o facão aqui agora. Até chegando nos pés de mandioca, vou arrancando e vou limpando, vou arrancando e vou limpando. A hora que vier a gente já tá lá no meio já. Beleza? Então bora lá. Olha aqui, galera, ó, uma das vantagens de plantar mandioca no morro, né? Primeira vez que eu tô colhendo mandioca assim, né? Tá vendo aqui, ó? Aqui tá o pé de mandioca. Tem gente que não sabe nem de onde vem a mandioca, né? Aqui tá o pé de mandioca, certo? Aqui estão as raízes, ó. Elas descem, ela acompanha a descida da terra. O barranco ela acompanha, né? Então elas ficam, elas não se enfiam na terra. Mesmo quando você planta em lugar plano, geralmente elas se enfiam na terra, fica ruim pra tirar. Aqui elas estão sobre a terra. As raízes, porque mandioca é uma raiz. As raízes, elas não sobem. Elas sempre descem. E aqui elas descem para cá. Para lá não tem raiz. As raízes estão todas para cá. Então fica bem fácil para você tirar. Tá vendo? Bem simples mesmo. O problema é o mato, né? O mato judia. Mas, bora lá. Olha aí, ó. Tô avançando, ó. Ó o tanto que eu já limpei aqui, ó. Tirei dois pés ali já. Tô avançando. Agora eu vou tirar aquele lá de cima, lá. Deixa nos comentários aí se tem coragem de vir numa roça de mandioca abandonada dessa pra tirar mandioca. No meio do mato desse. Hã? No tempo úmido, propício para a cobra. Hein? Vocês teriam coragem aí? É o que a gente fala, às vezes a gente... Tá na mesa com o produto lá, né? Ou no mercado, a gente vai no mercado, pega tão facinho, né? Se na prateleira pegar uma mandioca, pegar uma couve-flor, pegar o que for, né? Só que você não sabe o processo que teve até chegar ali, né? No mercado, nas prateleiras, né? No mercado, estando bonitinho, embaladinha, congelada ali. É a coisa mais maravilhosa do mundo. Mas muitos produtores teve que passar por isso aqui, às vezes. De tirar a mandioca, sabe? Então a gente tem que dar valor. A gente nunca pode dizer que um produto da pessoa é caro. Esse tempo atrás uma pessoa me comentou lá no vídeo, né, das tangerina, né, que eu tava vendendo tangerina muito caro, né, mais caro do que no mercado, não sei o que, não sei o que. É aquele negócio, se a gente não der valor no que a gente produz, se a gente não der valor no que é nosso, quem vai dar valor, né, quem vai dar valor? Se você vende barato, as pessoas que compram barato, elas vão sempre achar que elas estão em vantagem, elas estão em... Fazendo tipo assim, ah, olha lá, tá vendo? O besta foi lá, plantou, colheu e eu vim aqui e comprei baratinho. Não compensa plantar, não compensa revender e não sei o que, né? Sempre as pessoas vão achar isso aí, né? Então vamos dar um pouquinho mais de valor, né? Que nem hoje, a gente tem as galinhazinhas ali. A gente produz nosso próprio ovo, né? A galinha produz para nós, né? A gente só cuida delas, né? Hoje a gente não compra mais ovo no mercado. Mas tudo tem um processo, a ração não é barata, mas a gente compra um ovo de qualidade, né? Um ovo caipira, é outra coisa, né? E aqui é a mesma coisa. Eu ganhei essa roça de mandioca. Com certeza eu vou vender essa mandioca, né? Eu vou colocar no campo para vender ela congelada.
E com certeza algumas pessoas vão dizer, pô, o cara ganhou a roça de mandioca e tá vendendo a mandioca, o pacote de 1 kg de mandioca, R$10, que é o preço que tá no mercado. É, o mercado hoje vende a R$10 o quilinho de mandioca, o pacotinho de mandioca de 1 kg congelado. E o cara vender a R$10 pros campistas e não sei o quê, e o processo para chegar até ela ficar congelada. Que não é só colher aqui, agora tem que levar, lavar, descascar, né? Embalar, tudo certinho. Mas e o processo de chegar até aqui, ó? De vir aqui no meio do mato, né? Tirar essa mandioca que eu ganhei. Sim, ganhei. Mas eu não ganhei ela já limpa ali dentro da caixa lá, ó. Eu tive que vir tirar, né? Então é isso aí. Beleza? Mas vamos arrancar mais esse aqui. Acho que mais uns dois já. Dá pra dar umas duas caixas. Vou tirar umas duas caixas, já dá bastante pacotinho já. Beleza? Vamos embora. Aí, galera, ó. Duas caixas de mandioca colhida. Eu ia colher mais uma, trouxe três. Ia colher mais uma. Eu falei, ah, não. Só duas tá bom. Pelo menos vamos ver quantos quilos vai dar. Aqui tem mais ou menos em média. Cada caixa aí, em torno de uns 15, acho que deve dar mais, dá uns 20 kg cada caixa essa aqui. Então vai dar 40 kg de mandioca, limpa, não sei quanto que vai dar. Não é tudo que aproveita, né? As pontas tem que tirar e tal. Então vamos colocar aí 40, que se a gente perca 10, vai dar 30 kg. 30 kg de mandioca. Vai dar 30 pacotinhos de 1 kg. 1 kg é R$10, dá 300 pila. Lógico, mandioca beneficiada. Se você for comprar no mercado a mandioca do jeito que tá aqui, pra descascar tudo, é mais barato. Não sei quanto é o quilo, tá? 8 reais o quilo, 6 reais o quilo, não sei. Não sei, tá? Tô falando de 10 reais o quilo, que é o preço que a gente pagou no mercado a mandioca congelada. Cada região é um preço, tá? Cada região é um preço. Eu vou vender a 10 reais o quilo. Se eu não vender, eu deixo congelado e eu mesmo consumo. Mas eu vou vender a 10 reais o quilo. Então aí, ó, duas caixinhas de mandioca. Tirada do meio do mato. Não foi fácil. Tô suado, tô molhado. Não foi fácil mesmo, tem que ter opinião. Mas tirei ali duas caixinhas, sofrido, mas tirei. E agora, bora descascar. Agora a Mi vai descascar. E eu vou roçar uma parte ali, que eu tenho que roçar, aproveitar que tá nublado. Tá fresquinho, vou roçar. Depois eu mostro pra vocês o beneficiamento da mandioca aí, beleza? Bora! Prontinho, galera, já cheguei. Agora eu vou deixar aqui, que a Mi vai descascar aqui, que ali tem uma pia, ela já lava ali, né? E eu vou pegar pra roçar. Eu quero roçar essa parte aqui, ó. Eu rocei aqui onde a gente ia fazer. Onde a gente vai fazer o pasto das ovelhas. Que a gente vai ter que esperar um pouquinho pra comprar as ovelhas ainda. Então eu dei uma baixada no mato aqui, porque senão fica muito feio, né? Já baixei o mato aí, agora eu quero roçar aqui, ó. A ideia aqui é plantar um pouco de mandioca e um pouco de milho. Mas para isso eu tenho que roçar e mexer a terra e deixar, né? Agora plantar só em agosto, né? Agora não é época de plantar. Então mexer a terra, jogar um calcário aí para corrigir a acidez do solo aí. E depois a gente planta. Depois a gente mexe de novo a terra, aí planta. Aí vem bonito. E aqui tá a cerquinha nossa. Beleza? Então bora lá, né, Luna? Colocar, pedir para me descascar aquela mandioca enquanto eu roço. Aí, galera, ó. Começar agora a descascar a mandioca, já lavei ela. Deixa eu começar a descascar pra gente embalar. Aí não vai ver. Oi, Luna, quase eu te corto com a faca, louca. Aí a gente vai pegar e vai ver quantos quilos vai dar. Beneficiada. Pegou no sem a faca, né, ô chonga. Aí, galera, acabamos de descascar. E o que a gente não vai descascar, eu piquei tudo pequenininho assim, ó. Ainda vai jogar um pouco com as galinhas. E essas mais inteiras aqui, que é as pontas, né, ó, a gente vai jogar pros peixes, lá na lagoa, lá embaixo, lá. Ó, isso aqui não vai jogar tudo pras galinhas. Se tivesse porco, então, aí sim dava bom, hein. Se tivesse um porquinho. A Emi tá empacotando aqui agora, ó, tudo pacotinho de 1 kg. Ó, vai pesando aqui, ó. Você tá colocando 1 kg ou você tá colocando 900 gramas? Não, 1 kg e pouquinho. 1 kg e pouco? Pode pesar 1 kg e 10. Aí eu coloco ali no freezer, ó. Já colocou os outros aqui? Já. Deu 10 pacotes a primeira caixa? Ó, deu bastante perca porque tinha uns pedaços tá meio duro já. Que é mandioca um pouco mais velha, né? Ó, mas tá aqui, ó. Já tá congelando, ó. Tá aí, ó. Deu 10 pacotinhos. Lá também vai dar mais ou menos uns 8, 10 também. 20 pacotes. Vamos arredondar pra 20.
20 pacotes, 10 reais. Um pacotinho congelado, que é o preço que tá no mercado aqui. Dá 200 pila. Já é um troco para um dia de serviço, praticamente. Não deu nenhum dia de serviço. Mas teve bastante perca, ó. Bastante perca mesmo. Ó, a gente viu umas que tava meia dura e a gente resolveu não colocar. Então por isso que deu toda essa perca aí, né? Agora eu vou jogar esse aqui pros peixes. E aqueles picadinhos tudo pra galinha. Aí galera, joguei um pouco lá pras galinhas. Só que elas tá presa ali ainda. E essas aqui estão soltas, deixando soltas na parte da tarde as galinhas, né? Os pintinhos. Aí depois eu abro pra lá, eu deixo preso por causa do fazão. As angulistas não gostam de sair. Eu abro, as angulistas saem e já volta. E joguei uns pedacinhos pros coelhinhos também. Agora eu vou pegar, vou jogar os restantes tudo lá na lagoa, lá embaixo. Que daí ela afunda e apodrece. Aí os peixes comem. Muito bom pros peixes isso aí. Beleza? Bora lá. Aí galera, eu tinha jogado pros peixes lá, sobrou umas cascas. Vim aqui, joguei no pé de giló e no pezinho de berinjela. Ó, vou falar um negócio pra vocês. Não precisa muito, né? Só pra gente, só. Somos em três em casa, né? Somos em três, não precisa muito. Um pezinho desse aqui, a gente já comeu tanta berinjela daqui que dá até pra enjoar. Um pé de berinjela e dois pezinhos de giló. Não precisa plantar 10, 20 pé. Acaba perdendo. Acaba perdendo. Não é sempre que tem gente aqui no campo pra tá comprando, né? Essas coisas não tem como congelar. Então acaba estragando. E ali, quiabo, ó, mesma coisa. Aqueles pezinhos de quiabo ali, ó. Quatro pezinhos de quiabo. Agora está mirradinho porque as formigas atacou eles. Mas nesses quatro pezinhos de quiabo aí, ó. Meu Deus. Já colhemos quiabo. Já comemos quiabo aí adoidado já. E o pezinho de pimenta também. Desse pezinho de pimenta, a Mi já fez quatro vidros. Quatro vidros daquele tipo, um pouquinho maior daquele de papinha de neném, sabe? Desse pezinho aqui, ó. Ó, ela já fez quatro. E eu vou colher mais, ó. Já vou pegar o potinho lá pra colher. A gente vai colhendo e vai colocando nos vidrinhos, né? Olha aí. Dá muita pimenta, muita mesmo. Eu quero ver se eu planto pelo menos uns três pés dessa pimenta aqui. Já como ela dá bastante, dá pra vender os vidrinhos, né? No óleo, né? E fica muito bom. Beleza? Então é isso aí. Acredito eu que esse aí foi o nosso vídeo de hoje. O dia ainda não acabou. Vou fazer uns negócios ali, mas é coisa de encanamento de tanque. Não interessa muito a vocês. Eu vou fazer ali algumas coisas ali. E até o próximo vídeo, diretamente de Apiúna, em meio ao nosso sítio, em meio às montanhas de Santa Catarina. Nesse paraíso que a gente vive aqui, ó. Não trocamos por nada nessa vida. Uma vida simples como essa. Difícil? Não é fácil. Também não é difícil. Mas a gente não troca por nada, por nenhum outro lugar. Beleza? Até o próximo vídeo diretamente de Apiúna, família Piluá, para todo o Brasil. Tchau. Up on earth, that will forever be our place.